Thank you.
Pessoal, aqui a gente já cortou o galão, ó. Aí fecha-se aqui, ó. Né? Fecha aqui. Só que aí fica um buraco aqui, ó. Porque não dá certo, né, ó. Tá certinho. Tá? E eu vou pôr... Tem esse pedaço de chapa de alumínio aqui, ó. Eu vou pôr um aqui e um lá de lá. Pra reforçar essa furada aqui, ó. Ó. Uma haste de cerca elétrica. De alumínio. Cortar dois pedaços. Aqui, pessoal, ó. Eu vou deixar uma borda aqui. Pra quando ele fechar aqui, ó. Ó. Pra ele ficar mais apoiado aqui, ó. Tá? Então eu vou deixar meio. Um pouquinho de borda aqui, ó. Um pouquinho elevado aqui, ó. Fazer um furinho aqui, ó. Vou pegar a madeira aqui. Pessoal, tá pronto aqui a caixa de ferramenta. É, eu fiz diferente dessa outra que eu tinha feito outra vez, ó. Né? Essa aqui eu fiz ela com galão inteiro, né, ó. Não ficou muito certo não, ó. Mas serve pra guardar a ferramenta, olha aqui. Abre aqui, ó. Ah, e teve uma dica de um inscrito aí que foi muito boa. Essas máquinas minhas aqui, elas são 220. Eu liguei elas 110. Ela diminuiu a rotação e ficou melhor para mim cortar isso aqui, ó. Tá? É, obrigado aí pro inscrito que deu a dica aí, tá? Então, ó, ficou uma caixinha de ferramenta legal aqui, ó. Pra guardar bastante coisa aqui, ó. Ó. Uma dica pra vocês aí, pra fazer uma caixa de ferramenta aí barato, né? E resistente, ó. Tá? Isso aqui é dobradiça de guarda-roupa, tá? É isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, deixa nos comentários aí. E obrigado por assistir o vídeo.